E beleza, galera. Voltamos aqui com Warhammer 40k, galera. Vambora, a gente tem que fazer a pesquisa de dominar o Kadex. Vamos vir aqui. Não tem mais o que pesquisar aqui, não. Vamos logo. Vamos logo pra pesquisa do ritual do expurgo. Vambora. Commander, once the Inquisitor begins this purgation ritual, there is no turning back. The Demon Prince Kadex will be banished back to the warp. And we will have to follow immediately if we have any hope to find our way into Nurgle's garden and warn Kaldor Drago of the trap that has been set for him. Our time is short, but you must also be confident that our strike force is prepared for the challenge that waits ahead of us. Okay. The decision is yours. Vambora. Vamos banir ele, vambora. Será que a gente já consegue, mano? Tô nem aí, vambora. Falta matar mais dois Reapers, se eu não me engano. Não deu em nada. Beleza. Vamos falar com a Lunette. You require a Vox exchange, Commander. The machine spirits are restless due to the Inquisitor's creation ritual. The machine spirits assent. Agreed. If only she had used the rituals I prescribed. Continue. Maybe é, beleza. Bless us with a favorable. Do you have the heart of a purifier? Their faith ever remains their aegis, Commander. Yes, of course. She is far from the pure-minded exemplar that first boarded the edict. However I can best serve, I pray bom, seguinte. We will be back on Titan soon. Cara, é o seguinte, a Inquisitora tá fazendo o ritual. A gente vai ter que esperar, vamos ter que fazer uma missão, galera. Não tem jeito. Opa, missão. Duas novas missões. Tá, tem uma aqui em cima. Olha, essa daqui vai dar arma de médico. Vai dar o interceptor rank 6. Justamente o que a gente precisa, galera. Essa daqui é um portal Morbus. Apotecário rank 7. Nossa, mano. Cara, eu vou vir aqui em cima. A gente pode falhar em vários portais Morbus antes de dar merda. Eita porra. Aconteceu alguma coisa? Inquisitor's strength yet holds. Brother Purifier, I require insight into the mission's next phase. Vakir has begun a ritual of banishment. When it is at its apex, I will purge the demon, and the Inquisitor will attempt to maintain her psychic connection with its departing spirit. In theory, she may sense its trajectory past the veil. If we dare pursue that signal into the warp, we may find the garden and locate Drago before it's too late. The odds of survival. The odds are irrelevant, Dominus. Only in death does duty end. Ok, mano. Beleza. Cara, esse Morbus Gate, eu caguei pra ele, sinceramente. Eu não vou nem perder meu tempo nele ali. A Vakir tá ocupada, ela não vai conseguir ir com a gente. Beleza. Baterias bélicas restauradas. Não tem nem o que pesquisar, porque a gente tá sem servidor. Vamos fazer essa missão pra gente ganhar esse interceptor de rank 6. Tô doido pra ganhar um interceptor, mano. Nossa, mais missão, cara? Beleza. Tá, tem uma missão pra cá. Paladino, caguei. Eu não vou descer aqui, não. O que que tem aqui em cima? Caguei também, mano. Uma espada nível 3. Vamos atrás do interceptor.
Aí, chegamos. Não vai ser nesse vídeo que a gente vai conseguir banir o demônio, mas no próximo vídeo a gente provavelmente vai banir ele. Requisição, corrupção, vença a missão sem usar granadas. GG. Sem problema. Beleza, granada não vai rolar, né? Então tira a granada do cara aqui. Coloca um servo crânio nele. Extrator. Tá, vambora. Justicar tá nível 9. Acho que eu vou tirar o Justicar, mano. Sinceramente. Puxa, o Justicar é o mais forte do grupo, né? Paladino, apotecário. Esse grupo tá muito forte pra gente tirar alguém. Vamos tirar o Paladino, que ele é extremamente forte. Tchau, Paladino. Vamos colocar quem aqui no grupo? Vamos colocar um bibliotecário. Pra ele ficar mais forte, que a gente precisa de um bibliotecário forte. E eu acho que eu vou tirar o Justicar, mano. Eu vou colocar o Capelão. Chaplain. Pronto, vê se eles upam de nível, porque tá foda. Você vai com essa arma. Deixa eu ver aqui. Eu vou tirar do Chaplain. Mais 10% de crítico com ataque corpo a corpo ou mais vida? Acho que mais vida, vai. Mais vida é melhor, porque ele já tem muita armadura. Não precisa colocar mais armadura nele. Essa arma tem um alcance maior. Mas essa tem mais munição e atordoa. Essa daqui é melhor. Eu não vou trocar, não. Arma corpo a corpo ele não tem como trocar, infelizmente. Na real, vou tirar essa arma dele, cara. Sinceramente, essa arma é ruim. Pronto, o capelão vai com uma espada. Chaplain. Se ele vai com uma espada, seria bom eu colocar esse equipamento aqui que dá mais 10% de crítico, né? Pronto, vamos com essa daqui. Pronto. Vai ser um DPS anti-fodão. Esse aqui vai assim mesmo. Só vambora. O que importa é pegar o botar o expurgador nível 9. Beleza, vambora. Sem usar granada. Proliferação pra cá. E proliferação pra cá. Bem longe uma da outra, não é? Bom, reto aqui na frente não tem como ir. A gente tem que vir pra cá. Vamos vir pra cá primeiro. Simbora. Essa não é uma missão de nível tão alto assim, creio eu. Acho que é severo. Ou é alto? Acho que é alto ao invés de ser severo. Beleza. O médico vem aqui. A gente vai usar o nosso médico pra buffar o Chaplain. Toda vez que a gente puder buffar. Acho que já dá pra invadir, não dá? Vambora. Pum. É, a corrupção não tá tão ruim aqui. Esse aqui da frente tá bem corrompido, né? Mas vamos lá. Tá bom. Tá bom. Executar? Não. Vamos dar provocar em todo mundo? Vai. Pronto. Dando provocar em todo mundo, a gente consegue bater os caras e esperar que eles ataquem o Chaplain. Que é o que vai acontecer. Essa vai ser uma simples missão, galera. Não vou nem precisar pegar pesado com os inimigos aqui. Taking position. Pegando pesado sem pegar. Vamos desativar a enxurrada do cara pra ele não dar dano e arrancar a armadura da gente.
Pronto. Explodi a cabeça dele, mano. I've claimed a seed. Tá bom. Vamos atirar de novo. I must sanctify my rounds. As ordered. Vem pra cá. Vamos dar Overwatch. Advancing. Melhor coisa que a gente faz, dar Overwatch. Overwatch aqui de novo. Pronto. Caramba, quanto dano. Pelo menos a armadura tankou, né? A armadura tanca esses ataques aí. Tá bom. Tá bom, ninguém morreu. Beleza. Vamos dar dano em área aqui. Pronto, deu bastante dano. Tá, mata que você precisa upar de nível. Esse cara aqui tem que upar de nível, é melhor ele matar. Nossa, critou bem na fuça, cara. Meu Deus do céu. Putz, ele vai bloquear, não vai? At your service. Yes, commander. Eu vou atirar pra ele não bloquear, mano. Empty. Tá bom. Vamos recarregar a munição. Armed and ready. Yes, commander. The enemy is wounded. This battle is ended. Beleza, acabou. Tá bem ali a corrupção, ó. Por onde a gente vai? Por onde a gente vai? Vamos por cima. Por cima é melhor, parece. Parece ser melhor, né? Moving out. Foes are near. Tá, beleza. Patrulha, né? Patrulhinha, patrulhinha, patrulhinha. Tentei imitar uma moto. Vamos subir. O pesadão não sobe. Ah, ele sobe sim. Pensei que ele não pudesse subir por aqui, mas ele sobe. Vamos por baixo? Não, não vale a pena. Tem que ser por aqui mesmo. Vamos por aqui. Caramba! A gente tá ferrado, tá? Se a gente andar, a gente junta uma patrulha na outra. Se a gente andar, ferrou, mano. Vai juntar uma patrulha na outra. Ok. Caramba, cara, vamos ter que voltar. Não tem o que fazer aqui. Se a gente avançar, a gente tá fudido. What is your will? Vamos voltar aqui, vamos.
Vamos fazer uma linha pra eles terem que vir pra cima da gente. Então eles vão ter que descer ou por aqui ou por aqui, né? Acho que é o certo. Overwatch aqui. Unleash me! Achou que se eu conseguir der provocar em todo mundo? Eu atrai. Não, não vai pegar em todo mundo lá, não. Droga. Ready to fire! I am here to serve. Tá, eles vão ter que sair dali. Tipo, eu não vou pra lá. Dá pra usar o servo-crânio? Não, não dá nem pra ver o cara chegando. Nossa, mas olha... tanto de inimigo, cara. Tá bom. Tá bom, acho que aqui vai, né? Se eles vierem pra cima, eles vão tomar tiro. Só vem, irmão. Tô nem aí. Duvido que ele vai vir por aqui, mas... como eles são lentos, eu vou até acelerar. Foi pro outro lado. Ele veio. Desgraçado, mano. Menos mal, ele foi pra um lugar bom. A gente consegue atirar nele. A gente consegue atirar nele daqui. Ou... não, lá em cima não tem como derrubar ele, não. Vamos só meter tiro. Vai pegar lá? Eu acho que a gente pega o explosivo ali em cima se a gente fizer isso aqui. Vamos ver. Boa, arrancamos toda a armadura dele. I must sanctify my rounds. I strike true. Ammo depleted. Subir ali e bater, eu não vou. Não quero atrair patrulha. Ah, mas aqui eu acho que eu posso vir. Nossa, toda hora eu acho que eu vou atrair alguma... morreu. Tá bom, falta dois agora. With me, my brother. Não, não vou atirar ali não. Vou atirar nele. Vou causar sangramento nele. Ah, ele resistiu. Droga. Droga, mano. Resistiu à aflição. Tá. Your service. Vamos lá. Quero aquela semente ali pra mim. Seed extracted. It will be done. Tomara que eu não atraia nenhuma patrulha. Vamos rezar pra que... ah, não, na moral. Tá, vamos recarregar aqui. Tá aqui debaixo, dá pra atirar? Eu acho que não, mas vamos lá. Não, não dá. É óbvio, mas...
É óbvio que não dá, mas beleza. Yes. Cara, eu não quero ter que subir ali pra enfrentar esses caras. Porque tem a droga da patrulha ali embaixo, né? I am here to serve. Como é que eu vou fazer aqui? Eu vou bufar a armadura. Vou bufar a armadura e vou descer, mano. Desce, bota Overwatch aqui. Quem aparecer aqui vai tomar. Apareceu, levou aqui, mano. Ready to fire. Colocar esse cara de bait. Nossa, olha, olha a volta, cara. Olha a volta que ele deu pra pular ali. Tá que pariu. A volta. Ah, o cara foi pra longe. Pain is beneath me. Cara, eu vou ter que atrair a patrulha, mano. Não tem jeito. Os caras não vão descer aqui, mano. Jogou granada. Ah, filho da puta. Eu vou ter que descer. Eu vou ter que ir lá. Tem que fazer, não. Beleza. Que se foda, eu vou lá. Eu não tenho como subir ali, mano. Olha que raiva que dá, mano. Não tem como, cara. Esse jogo é muito... Olha... O cara não sobe. Ele não sobe. Vambora. Tem que fazer, cara. Eles não vão vir aqui, não. Só se a gente recuar muito. Se a gente recuar muito... Nossa, tem outra patrulha pra lá. Tá bom. Se eu andar, eu vou perder vida, mesmo não estando no range da parada, né? É foda. Eu vou até cercar os caras aqui, então. Tá, eu posso atordoar um deles, se eu não me engano. Apesar de não valer a pena. Acho que é melhor eu dar dano só nesse aqui. Melhor do que dar o vórtice em área e desperdiçar dano. Vamos lá, Overwatch. É o jeito, mano. Cara, eles me pinaram aqui. Eu não vou conseguir andar, não vou conseguir fazer nada, cara. Vamos quebrar a armadura deles, vai. O cara é imune à aflição. Aí é foda. Armadura, vai. Vamos só passar o turno. Olha essa merda, cara. Que falta não faz o interceptor no grupo, né? Pra poder teleportar e bater nos caras. Boa, morreu. Mais chato. O mais chato morreu. Barbarous. Se aparecer mais um portal, aí é foda, hein? Ah, meu Deus, o cara tá preso, cara. Não vou soltar ele, não. Vou matar o cara direto. Vou nem perder meu tempo soltando ele. Ah lá, mano. Ah lá. Ah, não. Ah, não, cara. Não. We are the swords of justice.
Ah, que se foda, né? Foda-se, né? Ah. Ó a merda que deu. Tem que ir lá embaixo, cara. Vamos só atirar normal, cara. I must sanctify my rounds. I am here to serve. Bater naquele cara não vai rolar. Ou vai rolar. Acho que vai. Não tem crítico, né? Não seria uma boa ideia porque esse personagem não crita. Vai dar um de dano. Eu tô cego de novo. Porra, eu tô cego. O boneco tá cego de novo, cara. Tá, eu precisaria flanquear. Não, na real, foda-se. Eu vou vir aqui embaixo e vou soltar o aliado aqui. Tá, soltamos o cara. Dá Overwatch ali. Duvido que esse cara vai vir pra cima. Eu duvido, ele vai só ficar olhando. Olha, zero de dano. É impossível dar zero de dano aqui, cara. Eu tô cego também. Eu tô cego também. Aí é foda, mano. Tá bom. Santor. Tá, esse aqui dá 4 de dano. O médico. Na real, vamos limpar ele. Da cegueira. Pronto, cura e limpa da cegueira. Limpou da cegueira. Tá, vem pra cá. Tá, já sei como fazer. Eu tenho 3 pontos. Eu vou dar arma santificada pra ele. Fire and fury. My focus fails me. Arma arcana. Falei errado o nome da habilidade. E vou vir pra cá pra trás. Moving out. A granada o inimigo já gastou. Eu acho que ele não vai ter outra. Tomara que eu esteja certo. A maioria das vezes eu tô errado, né? Vai tomar sangramento. Taste my fury. Pronto. Quase morreu, mano. Agora todo mundo vai vir pra cima, cara. O portal vai... Beleza. These heretics will suffer the ultimate punishment. Menos mal. Tá, esse cara aqui. Mano, eu tô quase devolvendo esse boneco aqui pra fábrica. Vamos dar dano em área, mano. Dá dano em todo mundo. Vamos ter que atirar no grandão. Ah, mata ele, vai com raio. Eu tô numa posição privilegiada aqui, eu não vou morrer. Vem pra cá o grandão. Eu preciso desses dois aqui lá na frente. Meu, eu pensei que fosse agrar outra patrulha, mas é... Não foi, não. Tá, seguinte. Atirar ali na frente é o certo.
mas a chance de dar merda é maior. E se eu meter o louco? Vambora, vai. Não dá pra acertar ninguém. Meu Deus do céu. Não dá pra acertar um cara na escada, mano. Não dá pra acertar o cara aqui, mano. Isso não faz sentido. Cara, isso não faz sentido nenhum. Tá, vou mirar mesmo assim. For the Emperor. Wounded. I have sanctified my rounds. Nossa. Eu vou guardar essa caixa aqui. Do nada me deu um boss. Vou guardar essa caixa aqui pra quando eles juntarem ali. Se eles juntarem ali, né? Porque eu acho que não vão juntar, não. Meu Deus, foi lá pra trás. Ah, não. Um inimigo caiu do cenário, do nada. Caramba, tá dando... Nossa, cara, que merda. Os caras tão recuando, mano. Que merda, cara. Droga, hein. Tá, vamos abordar eles por aqui. Aproximar devagar. Cara, acho que é melhor me aproximar devagar por aqui, sem loucura. 4. Acho que é melhor me aproximar... Pera, tem como derrubar essa estátua neles? Nossa, tem um inimigo lá do outro lado, grandão, que a gente não tinha atacado ainda. Ah, dá pra derrubar essa estátua aqui. Esses dois aqui. Boa, um morreu. Caiu no cenário. Maravilha. O raio, dá pra acertar aquele outro com raio. Vamos lá. Pronto. Caramba, hein? Nunca perco as esperanças, galera. Só quem tem o direito de perder as esperanças sou eu com esse canal aqui. Acho que é melhor bater na planta, que ela vai perder vida. Feel my wrath! Feel my wrath! You will heal. Cara, esse cara não vai tomar tiro. Esse cara tá full cover ali embaixo. Vamos lá. Tomara que o inimigo... Eu vou rezar aqui. Eu vou rezar pro inimigo não jogar uma granada na... Ah, mano. Não tem ângulo, cara. Aí é foda. Aí é foda. Aí não, não dá. Volta aqui. Então nem fica junto pra não tomar granada. Vai que alguém joga uma bomba ali. Um portal. Maravilha, olha só. Maravilha. Ó. É, tudo que eu precisava era de um portal pra atrapalhar a missão. Yukuban.
Vamos lá. Pronto. Não vai matar. Ó a merda. Vamos ir aqui matar. Foda-se. Ele não perdeu vida, tem armadura. Mata. Litania do ódio. Isso gasta PA? Ah, gasta um de PA e um de determinação. Não vou nem usar. Ah, como que a gente vai fazer isso aqui? Aquele portal lá atrás, eu vou cagar pra ele. Eu só não vou atrás dele. Vem pra cá. Affirmative. Não tô mais cego, só pra confirmar. Eu acerto esse aqui? Acerto. Ammo depleted. Cara. Vamos meter tiro nessa aberração aqui, mano. Sangrar ela vai? Não, ela não sangra, mas ela perdeu vida. Caramba, eu tô sem munição. Ferrou. Próximo turno a gente acaba com ela. Ainda tem mais um personagem. Tinha esquecido. Morre, morre. Brothers, straight from the chapter. Tá bom. Vamos acabar com a árvore. Vamos acabar com a árvore. Eu tô sem munição, como sempre. I have sanctified my round. Yes. Eu vou me esconder aqui embaixo. Hi, sir. Caramba, tem muita vida, cara. Ah, dá pra matar ela com uma habilidade, pô. Who's next, brothers? Beleza. Acho que tá bom, não tem como matar tudo, não. Pray for the end, knights. Unworthy.
For the Emperor. Empty. It will be done. Nossa. Beleza. I must sanctify my rounds. Morreu. Enemy down. Bom, os caras estão aqui em cima, vão descer padrão. Padrão, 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 padrão. Por onde eles virão? Por onde eles virão? With haste. Por onde eles virão? Armed and ready. Vamos dar um Overwatch na escada? Acho que eles vão vir por aqui, né? É meio óbvio que eles vão vir por aqui. Mas o jogo tende a dar aquela trollada, né, gente? It will be done. Ó. Que filha da mãe. Ok. Ok. O certo agora é ir lá. Vamos lá dar porrada. Nossa, não critou, não aconteceu porra nenhuma. Tá, seguinte. Putz, não tem mais, não tem mais como dar ponto pros aliados atacarem. Então vamos, vai ter que vir aqui. Nossa, só 2 de dano? Por que que eu dou só 2 de dano? O que que tá acontecendo? Por que tão pouco dano? Os inimigos têm tanta... Eles não têm tanta resistência assim. Que estranho. Yes. Era bug, então. Era bug, mano. Era bug visual. O inimigo morreu. O contador de dano mostrava que eu dava só 2, mas eu matei ele. Ah, seguinte. Vamos vir pra cá. Eu não quero que esse cara... Jogue granada de peste nos meus aliados. O próximo boss é lá. Então vamos vir pra esse lado aqui. On the hunt. Eu acho que eu vou atordoar esse cara e vou executar ele. Correu, né, otário? Ah, beleza. Suprimiu. Não tem problema, não. Tá, seguinte. Limiar do ódio. Ativar arma corpo a corpo, cegar, atordoar, quebrar armadura. Cara. Vamos atordoar ele, que a gente consegue matar ele com a parada que eu tô pensando.
must meditate. Beleza, funcionou. Eu tava pensando, funcionou. Vamos dar um grito nele. Dá pra dar um grito nos dois? Dá pra dar nos dois o grito, mano. Tá, esse aqui falta um, esse aqui falta um. Beleza. Recarrega aqui. Tá, se eu executar um, todo mundo ganha ponto. Vamos stunar os dois e vamos matar, vamos executar os dois. Primeiro stuna esse. Beleza, caiu no chão. Agora esse aqui. Boa. Blessed are our arms. Por onde vai aqui? Pra não pisar na merda ali. Por aqui. Beleza. Yes, sir. Vai lá, maluco. I sense something here. Ah, meu Deus do céu. Vamos lá, executa. Aê, todo mundo ganhou ponto. De novo. Aí sim, hein? What is your will? Beleza, todas as armas foram recarregadas. O último chefe tá logo aqui. Provavelmente vai ser mais uma árvore chatona ou aquela flor. Aquela flor gigante, né? Então vamos vir pra cá. A porta tá onde? A porta tá aqui. É, a porta tá... Não, pera, tem uma parede aqui. Não, dá pra passar por aqui. Tá, vamos vir pra cá, mano. Ok. Ok, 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 ok. Desce pra cá. Eu tenho mais duas caveirinhas. Eu não vou usar, não, sinceramente. Na real, vou usar depois, antes da batalha final. Nossa, ele vai pisar na merda se ele vier por aqui. Caralho. Caralho, não. Pra cá. Pra cá. Olá. Beleza. Cura. My wrath is restored, brother. Antes da batalha final. Your command. Seguinte. O boss final tá exatamente aqui, cara. Eu vou botar todo mundo na porta. Standing ready. Todo mundo esperando pra atacar. It will be done. Vem pra cá você. Yes, commander. Vem pra cá você. Fica todo mundo na porta. My blade is yours. As ordered. Cara, é o seguinte. Eu vou dar will points pra esse cara aqui que ele ficou sem. Pronto. E vou arrombar a porta, irmão. Simbora. Cara, eu acho que rola, hein? Eu acho que rola ignorar tudo e ir direto no chefão. Vamos fazer isso.
Yes, Commander. Deu crítico. De novo. Pronto. Tá dando em área aqui. Tá, é o seguinte. Here. Vai acabar agora. Your orders? As ordered. Vai acabar agora. GG. Excellent work, Commander. Withdraw your forces. Our initiates contend to the leftover filth. Aê. GG, man. My will is spent. Conseguimos, galera. Vamos pegar a arma de healer e vamos pegar o nosso Interceptor Rank 6. Aí sim, hein? Bom, essa arma arranca 2 de armadura. E esse crânio aqui? Ah, esse aqui revela inimigo. Eu não quero isso, não. Vamos pegar o Interceptor. Maravilha. Esse lança-chamas eu também não quero, não. Ganha mais arco, perigo. Não, não quero, não. E essa armadura aqui? Dá mais vida, armadura... Não, não quero, não. Ou a gente pega também. Acho bom a gente pegar, vai. Pega tudo? Não, não quero esse servocrânio, não. Parece ser ruim. Tá, vambora. Vamos pegar armadura. Vamos pegar tudo que dá. Tudo que é útil ali. Nosso expurgador não vai upar de nível, infelizmente. Nossa, ninguém upou de nível. Ah, não. O bibliotecário upou de nível. Vamos lá. Qual talento a gente pega aqui? Esse cavaleiro tem 25% de chance de ganhar mais 1 de PD quando usa a carga da distorção. Isso é útil. Vamos pegar. Dominação impíria. Reduz a elevação. Teleporte. Teleporte é muito útil. Eu tava a fim de pegar o teleporte. Ou pegar a Égide, né? Pra ele virar tancão e não morrer. Revidar disparo é importante também. A balaceira é importante também. Tá, deixa eu pensar aqui. Portal... Cara, teleporte... Ative pra teleportar todo mundo pro mesmo local. Isso é bom. Isso é bom e eu vou querer pegar. Nossa, ele usa basicamente o estratagema, né? Bom, vamos dar uma olhada no nosso Interceptor. Cadê? Apotecário, Interceptor. Aê, beleza. Vamos ler as habilidades. Perfeito. Perfeito, ele tá... Nossa, as habilidades perfeitas. Faltava mão de martelo, né? Mas o jogo deu pra gente o Interceptor. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. Muito obrigado por terem assistido. E caramba, conseguimos o Interceptor. Aê, faltava, né? Era o que faltava pra gente. Era o Interceptor que a gente não tinha conseguido porque morreu o nosso último. Vamos lá. É isso então, galera. Vou encerrar por aqui. Vou dar uns upgrades nas armas do cara aqui. Vou fazer umas missõezinhas em off aí, talvez, pra gente conseguir upar esse cara aqui. Muito obrigado por terem assistido e falou!